Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Agora eu e o Marquinhos está saindo novamente para resolver algumas coisas. Essa semana a gente está indo no banco, está indo no cartório resolver coisas mesmo de documento. E hoje de novo a gente vai ter que ir no cartório. Aí eu vou aproveitar, vou passar em algumas lojas para ver se eu acho a capa do sofá, né, que eu fui essa semana lá na Barra. Aproveitei, fui no Tubarão Atacadão, mas não achei. E vou ver se eu consigo achar hoje a capa do sofá. Fiz aqui o meu penteado da transição. A maioria das pessoas que eu vejo que está fazendo transição no cabelo sempre usa um rabo de cavalo para poder disfarçar. E é isso que eu estou fazendo quase todos os dias, um rabo de cavalo. Porque esse período da transição é muito ruim. Vocês até me perguntam em alguns comentários se eu estou em transição. E sim, gente, eu estou em transição capilar. Vou voltar para os meus cachos. Em nome de Jesus, eu vou conseguir. E agora vou parar de falar. O Marquinhos já terminou aqui de se arrumar pra gente ir lá. Vou levar vocês junto comigo. Espero que vocês gostem de acompanhar mais um vlog. Então já deixa seu like já aqui no comecinho do vídeo para você não esquecer. Você que não é inscrito no canal, eu te convido a se inscrever para acompanhar o nosso dia a dia. Me segue também lá no Instagram, tá passando aqui para vocês e vamos para mais um vlog. Chegamos aqui na Praça 2 e a gente veio numa loja de quadros. Essa loja aqui a gente só veio mesmo para dar uma olhada e ficar por dentro dos preços, porque a gente não vai levar nada de quadro. E nossa, tem muitos espelhos. Eu estava doida para vir aqui na Praça 2, aí finalmente hoje eu vim aqui na Praça 2. Mas eu quero mesmo vir na Praça 2 junto com a minha amiga Marcela, que a Marcela, ela conhece a Praça 2 toda. Nossa, olha só que lindo, gente, as coisinhas. R$ 32, ó. Então agora a gente vai indo em outras lojas. Essa aqui é mais mesmo é de quadro. Agora a gente veio aqui numa loja de louças. E a loja é bem grande. Vamos dar uma olhada para ver o que que tem aqui. Decoração para jardim. Tem muito, ó. Tem aquele bonequinho, ó. R$ 10 aqui, ó. Tem coloridinho, esses assim fica bonito pra colocar no jardim, ó. Esse aqui, ó, grandão, ó. Boneco de parede, R$ 13,50. Aqui tem essas famosas botinhas, ó, de decoração. Tem amarela, dourada e cromada. Gente, aqui tem as porcelanas do filme Bela e a Fera. Que amor, sou apaixonada por esse filme. É o filme que eu mais amo. E olha... Gente, que coisa linda, muito bonitinho. Tem até um relógio. Muito bonitinho. Agora a gente veio aqui em uma outra loja de decoração. Gente, eu tô pirando. É muita loja de coisas de decoração. Muita opção. Cada coisa linda. Olha isso aqui, que lindo. Só o preço que não é. O Marquinhos tá falando só o preço que não é. R$ 100? Ali não. R$ 149. Dói no bolso, hein? Muito. Ainda mais que é Rose Gold, ainda bem que a gente saímos do Rose Gold, porque tudo do Rose Gold é caro. Nossa, gente, tem cada coisa linda de decoração. Dá vontade de levar tudo pra casa. Muita opção mesmo de decoração. Ih, já tem até árvore de Natal. Que legal, já tem árvore de Natal, ó. Marquinhos mostrando a árvore de Natal. Nossa, gente, que loja imensa. Marquinhos, olha o tamanho da loja, gente. Olha isso. Que loja imensa. Olha que lindas as árvores daqui. Muito bonito. As banquetas. Talvez aqui tenha a cadeira pro quarto das crianças que a gente já tá procurando há tempo e não acha. Oh, baby,
Aqui tem porta-cápsula por R$11,99. 13, um grandão, ó. Vale a pena, hein? Pega bonito. Essa aqui, tampa as letras e muito de prata. Muito bonito. Esse aqui também, ó, bem diferente. Olha essas latas, que linda. Nossa, muito bonita. Olha, gente, quantidade de bonequinhos, né? Eu não sei como se fala. De decoração que tem. O Marquinhos tá doido com as coisas. Marquinhos fica doido. O Marquinhos fica pior do que eu, gente. Mas tem cada coisa linda. Linda, linda as coisas. Olha. Vai, mulher, escolhe que muita fica, coisa mãe. Bonita. Não, não vou querer nada disso, não. Já compramos. Então, escolhe. Ah, Marquinhos é demais, gente. Cada coisa linda. Olha isso aqui de coração. Lindo. Olha aqui, amor, a cestinha. Cara, muito bonitinha essas coisinhas. Você quer, você pega. Muita coisa legal. Tem bastante coisa cromada, bastante coisa dourada. Muitas opções. Tem, aqui também tem bastante coisa rose gold. Aqui encontra as coisas rose gold e acaba sendo quase o mesmo valor do cromado. Agora a gente veio aqui numa loja que vende flor, vaso, e tem cada coisa linda e preço muito bom também. Aí o Marquinho do lá já tá ali procurando. Aí o Marquinho já vai procurando as coisas. Nossa, esse tá lindo, hein? Esse tá lindo. A gente quer fazer um arranjo diferente para colocar na mesa. Aí a gente tá dando uma olhada aqui, né, nas coisas que tem, né? Porque eu e o Marquinhos, nessas coisas assim de decoração, a gente tá começando a ver agora, porque a gente não era muito ligado nessas coisas de decoração. Agora que a gente tá decorando a casa, que a gente tá pesquisando sobre essas coisas. E aqui tem muita opção de flores. E aqui, ó, tem uns passarinhos bem baratinhos, ó, R$2,99 os de cores. E R$4,50 o cromado, o dourado e o rose gold. Tem várias bandejas lindas. Muitas bandejas bonitas. Gente, eu tô me acabando de rir aqui porque eu e o Marquinhos já está nessa loja de flor há uma hora. A gente não consegue sair daqui. A gente vê as flores prontas ali, aí tem ideia e vai pegando. Eu e o Marquinhos já estamos bolando aqui várias ideias pra botar no balcão e pra botar na mesa. Ai, gente, eu e o Marquinhos não se aguenta com essas coisas. Aí a gente tá aqui dando uma pesquisada. Ele viu uma ali agora de... É bonsai, né? É, bonsai. Pra poder fazer um de bonsai. Vou mostrar pra vocês o pronto. E vou mostrar o que a gente vai tentar fazer em casa. Estamos pensando também em fazer uma flor dentro do vaso. Vou mostrar ali pra vocês a nossa inspiração. Eu acho que eu não quero ele com fruta, não. Porque sai mais caro, né? O Mark tá quase desistindo do bonsai. Não, vai ser esse. Vai ser esse? Tem que olhar ali a foto. Tem que olhar ali a foto pra ver qual é o que a gente. É esse mesmo. Vamos lá olhar. Esse aqui, ó, gente, que o Marquinho viu, tá querendo fazer um pra colocar no balcão, ó. Lindo, muito lindo. Marquinho não tá. Vira pra cá, amor. Marquinho não tá nem cheio de coisas pra fazer vaso, não. E olha aqui como que eu tô. Eu não tô conseguindo nem gravar. De tanta coisa na mão que a gente tá. É, ele tá na dúvida do bonsai. Se ele pega um com as florzinhas ou o outro sem florzinha. Vai, amor, escolhe. E ele vai andando na loja com a mão cheia. Que tá na tua mão é esse aqui. Aham. Ah, eu não sei. Então os dois tão bonitos. O vaso que eu tô usando de inspiração é esse daqui, ó. Mas só que esse está com a flor branca. E eu vou fazer com a flor amarela. Esse aqui, ó, dentro do vidro, ó. Fica bem bonito. Achei aqui uma loja com a manta, mas não é manta para sofá. Não tá escrito que é manta para sofá, tá escrito que é manta mesmo. Tem essa cinza aqui, mas eu não sei qual cor eu levo. Tô aqui na dúvida das cores. Não tem muita opção de cor. Não tem nada assim que tenha um puxado pro amarelo. Só tem uma aqui atrás, mas é amarelo com laranja, muito colorido. Amarelo, laranja e azul. Ou eu levo a cinza, eu levo preto e branco. Essa aqui também tá bonita, ó, preto e branca. Não sei se eu levo essa daqui.
Você só leva cinza. É, gente, vou levar essa daqui. O Marquinho me ajudou a escolher. Falou que acha melhor levar preta e branca mesmo, que é tradicional. Porque tradicional a cor da nossa casa, do que a gente levar uma de cor e não gostar. Depois a gente compra outras e vai revezando. De raiva, eu vou comprar outra. O quê? Outra chaleira. Vou. Por quê? Porque aqui ela tá R$16. Vou. A gente comprou uma chaleira no Atacadão e tava quanto lá? 24, né? Vou. E aqui não, tá R$17. Não, e vai ficar com duas chaleiras? Não, muita sacanagem. Não, é. Já comprou, mas fazer o quê? Por isso que eu nem olho os preços. Desculpa até o palavreado, mas poxa, foi mesmo. Poxa vida, economia de R$5. Então tá vendo, aqui na Praça 2 as coisas são mais baratas do que no Tubarão Atacadão. Cheguei em casa e eu estou bem cansada, andamos bastante lá na Praça 2. É, tem muita loja, mas como eu e o Marquinho não sabe andar lá, a gente ficou um pouco perdido, mas tem muita loja e as lojas que a gente entrou, a gente observou que o valor é muito bom. Bem mais barato do que pra cá, pra Campo Grande. E tem muita opção de decoração que também não tem aqui em Campo Grande. Gente, tem muita, muita opção de decoração. Vale a pena, sim, ir na Praça 2 comprar as coisas de decoração. É, depois eu vou ir com mais calma pra poder andar lá melhor. A gente foi mesmo mais pra conhecer, pra ver o que tem, pra ver mais ou menos os valores das coisas. Então a gente vai marcar pra ir outro dia com mais calma, mas vale a pena. Tem muita coisa linda. É para quem quer colocar coisas fofas na decoração da casa e que mora aqui no Rio, vale muito a pena ir lá na Praça 2. É, eu vou colocar as coisas aqui em cima da mesa para mostrar para vocês o que a gente comprou. E a gente comprou lá esse bolizinho de porcelana para decoração amarelo. Gente, lá tem muita coisa amarela na Praça 2, muita coisa. Eu não tava achando em outras lojas, mas lá na Praça 2 tem muita, muita opção de amarelo. Eu comprei esse bolizinho, tinha também uma panelinha de pressão que eu fiquei apaixonada. Mas como eu não queria gastar muito dinheiro, que a gente está economizando para obra, eu comprei só o bule, fiz uma enquete lá entre eu e Marquinho, entre o bule e a panelinha de pressão. Aí como a gente achou o bule mais bonitinho, mais fofinho, a gente trouxe o bule, mas a panelinha de pressão também era a coisa mais linda. Aí eu vou colocar lá na cozinha, ainda não sei exatamente onde eu vou colocar, mas vou usar lá para decorar. Porque se eu tô sozinho, eu trago logo os dois. O Marquinho tá falando o quê? Que se eu tô sozinho, eu trago os dois. É, porque eu penso antes de trazer. O Marquinho não, o Marquinho sai trazendo. Ele não quer saber se ele vai passar no cartão, se ele vai se endividar, ele traz. Se eu tiver sozinho, aí eu vejo. Vai ficar na dúvida. Aí tô na dúvida. Então eu vou levar os dois. Ah, tá. Aí eu trouxe esse vasinho de planta também, que eu vou colocar lá na cozinha. Achei ele também muito bonitinho. E tinha de outras cores também. Tanto o bule como os vasinhos, tinha de outras cores. Aí compramos dois sacos de argila, né, que é pra fazer aqui a decoração de planta que a gente vai fazer. Aí o senhor Marquinho comprou isso daqui, que é negócio de comida japonesa, que ele falou que vai fazer uma noite da comida japonesa. Aí comprou isso aqui, que é pra colocar molho shoyu, né, e uma bandejinha pra colocar as coisas. E lá tava bem baratinho esses negócios de comida japonesa. Se eu não me engano, isso aqui tava R$2, né? R$2 isso aqui. E a bandejinha acho que tava R$8 ou R$9. Alguma coisa assim. Não lembro. Esse eu não lembro. Aí peguei esse pais amarelinho. Também tinha de outras cores, mas como a gente quer colocar alguns pontos amarelo, e eu escolhi o amarelo porque é uma cor alegre. E como aqui em casa já é preto e branco e cinza, já é uma cor assim muito neutra, eu optei pelo amarelo por ser uma cor alegre, por eu gostar também bastante de amarelo. Aí esse pais achei bem bonitinho. Compramos esse vaso para poder montar o bonsai, que a gente viu lá a inspiração, mostrei até para vocês lá na loja a inspiração. Aqui é o bonsai, tem que montar ele. Aqui é a folha da orquídea, né, que também vi lá de inspiração para colocar assim dentro do vaso. Até mostrei lá para vocês também. Finalmente comprei a capa, nem a capa, né, a manta do sofá. Mas aqui não tá nem escrito que é manta de sofá, mas como a gente não achou lá a manta do sofá, a gente trouxe essa daqui mesmo, acho que vai servir também como manta pra sofá. Tô doida pra colocar ali no sofá pra ver como vai ficar. Comprei também essas colherzinhas, que quando eu comprei talheres pra cá pra casa, a gente não comprou colherzinha. E essa daqui é muito bonitinha, muito resistente também.
e comprei essa daqui de café, que eu não tinha nenhuma pra colocar ali no cantinho do café, não tinha nenhuma colherzinha de café. Aí peguei 6 também, tava 70 centavos essa daqui, achei bem baratinho, e essa daqui acho que tava 3 reais cada uma. Aí compramos essa pedra decorativa pra colocar no vaso. Esse estojo tá aqui, mas a gente não comprou ele não. Não sei o que, que ele tá fazendo aqui. Aleatório. Compramos esses cascalhos, né? De... tipo imitando o negócio de árvore. É madeira isso aqui? É madeira mesmo? É. Ah, tá. Pensei que era artificial, mas o Marquinhos tá falando que é madeira mesmo. Aí compramos 2 sacos pra fazer aqui o vaso. Esse vaso de vidro. Essa orquídea aqui é amarela. E finalmente o Marquinhos comprou o moedor que ele tanto queria. Tava atrás... por muito tempo, que o Marquinhos é fascinado por essas coisas assim de cozinha, me ajuda aqui, vida. Aí achamos esse daqui amarelo, achei ele bem bonito, vai servir para decorar também, gostei bastante. Então, foi essas coisinhas que a gente comprou lá na Praça 2. É, confesso para vocês que eu queria trazer muitas coisas para decoração, porque lá tem muita, como eu falei para vocês, tem muita, muita opção de coisas. E muitas coisas amarelas que eu não estava achando. Mas infelizmente a gente não pode trazer tudo que a gente quer, e a gente está economizando o máximo para poder investir aqui na obra. E o material de construção está muito, muito caro. Aqui no Rio de Janeiro dobrou o valor do material de construção. Então a gente está economizando o máximo para poder estar comprando material de construção, por isso que eu não trouxe muita coisa. Mas da próxima vez que eu for lá, eu vou comprando aos pouquinhos, e quando eu ver já tá tudo decoradinho, bonitinho. Também quero comprar umas decoraçõezinhas pra colocar no banheiro, mas aos pouquinhos a gente chega lá. E eu espero que vocês tenham gostado das comprinhas que a gente fez. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, não esquece de deixar o seu comentário. Você que não é inscrito no canal, te convido a se inscrever no canal pra acompanhar o nosso dia a dia. Me segue também lá no Instagram, tá passando aqui pra vocês. Eu vou fazer aqui as minhas coisas, né, resolver as coisas aqui em casa. E mais tarde eu e o Marquinhos vai começar a montar os vasos, né, e começar a colocar aqui as coisinhas de decoração. Aí eu gravo pra vocês um outro vlog, a gente arrumando aqui as decorações e fazendo os vasos também, pra quem quer também fazer vaso aí pra decorar a sua casa. Então é isso, gente, tchau, tchau. Beijão, fique com Deus e até o próximo vídeo. Lines of which